Aquiles e o Minotauro. oitenta e um, oitenta e dois, oitenta e três, oitenta e quatro, oitenta e cinco, oitenta e seis, oitenta e sete, oitenta e oito, oitenta e nove, noventa. Você acha que nós estamos no caminho certo? Eu tô contando. 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99 e 100. Quinze passos para o norte. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze, treze, quatorze, quinze. Nada. Pegamos o caminho errado. Você se enganou. Viu, Daniel? E você disse que foi burrice trocar três vacas por este mapa. Venha! Nossa, imagina só. O grande Deus Zeus já esteve aqui, neste lugar. E o tesouro dele será nosso agora. Vamos ficar ricos. Como deuses. Me dá isso aqui. Olha só. É de verdade, existe. Não é incrível? Vamos lá. Isso! Uma menos. O tesouro é praticamente nosso. Espera um pouco. Anda logo. Espera um pouco. O que foi? Falta pouco.